grande diferença de você estudar rocha e você estudar qualquer outra coisa. Ou um organismo vivo. A principal diferença é que você pode, no caso de estudar um organismo vivo, você pode ir em determinado lugar, coleta e volta para o Brasil e estuda aqui. Não que na Antártica você não possa fazer isso. A gente vai, coleta a amostra de rocha e volta. Mas é diferente, por exemplo, da grande parte dos pesquisadores que pode ficar na estação ou nas estações. Sai, coleta, volta para a estação e dorme. Sai, coleta, volta para a estação e dorme. Quem trabalha com geologia, rocha mesmo, precisa ir ao afloramento. Um certo conforto, até, eu diria. O que se costuma fazer é, o helicóptero leva os pesquisadores e todos os equipamentos pessoais e para montar o acampamento em si. A gente leva por volta aí de 12 horas de montagem de acampamento. E durante a semana, a gente trabalha, vai ao campo, coleta amostra, coleta material, mede o que tem que ser medido. E aos domingos a gente vai a pé para a base. Demora mais ou menos uma hora e meia para subir para a base e 50 minutos para descer, porque para descer todo mundo ajuda, né? Então é bem mais fácil descer, voltar da base do que ir. Isso significa que nós tomamos banho uma vez por semana. Existe uma barraca que nós fazemos de restaurante e escritório, uma barraca que é depósito, uma barraca que é banheiro e barracas individuais para cada pesquisador dormir e manter os seus pertences pessoais. O que acontece é que na barraca que é cozinha tem aquecimento. E é a hora mais feliz, porque é a hora que a gente prepara a cozinha, chega com o material, organiza todo o material, prepara alguma coisa para comer. No caso do acampamento argentino, é comida de verdade. Nós fizemos frango assado, bife à milanesa, torta, bolo, mas a hora difícil é a hora de ir para a barraca dormir. Essa é a hora mais difícil, porque é muito difícil acampar num verão onde a temperatura média é menos 7 graus. É muito difícil. Mas a vantagem disso é que a gente está do lado dos afloramentos, então é tranquilo. Sai, trabalha por volta. Eu trabalho por volta de 7 horas, indo de afloramento para o outro, coletando material. E com isso, conforme a gente vai coletando material, a gente já vai organizando. E quando o acampamento é desmontado, vem um helicóptero para pegar todo o material, inclusive as amostras que a gente coletou